Vamos subir, ele sobe. Vamos descer, eles descem. Vai cair, vai Tá, dar uns clipes galera. engraçados, pelo menos. Começa a usar código. Um, Exatamente, dois, exatamente. três, quatro, cinco, seis, Vou falar o sete, mais contrário, dois. mano. Isso. Psicologia reversa. Exato, aí. Vamos subir aqui e fazer o dreadnought. Ao contrário, fica. Assim, igual o disco ao contrário. O cara tá rebobinando. Peraí, dois pés. Fala, seu gostoso, quero começar a...